Jazzy, é mesa VIP, hein? É uma ex-Big Brother. É a Grazi? Não, não, não. Saiu na primeira semana. Isso é VIP, porra. Pra nós, hoje em dia, é como se fosse a Madonna. Falaram. Voilà, madame. Bon appétit. Será que pode vir um pouco de ketchupzinho em cima? Você vai trabalhar no trailer? Food truck. É trailer. Combi! Se me desse pipoca, você chama de truck. Eu sou a Cristina Falcão, do Banco Osmond. Ah, do banco! De hoje em diante, eu vou comandar uma auditoria. Tá tudo bem, chefe? Síndrome de Pabst-Godin-Kordstrom. Não mata, não brocha, você só fica sem paladar. Talvez você tenha razão. Uma organização. A gente precisa mudar o cardápio. O cardápio? Tá cu. Tá cu o quê, Bagual? Posso ter uma? Vamos parar! Chefe, tá cozinho demais. Esse restaurante aqui vai ganhar cotação máxima no melhor de São Paulo. Tá maluca? Esses caras só avaliam o restaurante badaladinho. Então se vira pra ser badaladinho de novo. Então quer dizer que você é o tal namorado secreto, né? Eu não tenho um namorado. Ah, está na hora de arrumar um. Você não acha? Eu? Eu pretendo explorar ao máximo o conceito de food place. Show! Fica na tua! Food place! O cardápio deve ser original, bem executado. E tem só um detalhe. O prazo é de 5 dias. 5 dias? Uhum. Melhor se mexer, né? Senão você vai acabar no restaurante aquilo. Tá nervoso? Se você ficar me perguntando se eu tô nervoso, eu vou ficar mais nervoso ainda.